Pronto. Aqui minha fogueira, em pleno setembro. Tô curtindo minha fogueira aqui, ó. Aqui não é na Amazonas não, viu? Tô tocando tô tocando fogo nas árvores aqui do resto do quintal. Os galhos que para aplanar o terreno aqui, meu terreno. Olha a paisagem. Paisagem bonita aqui, ó. Cercado de mato. Tô no mato. Aqui, ó. Tá acabando já as árvores que estavam jogadas aqui. O resto eu vou jogar ali para aplanar o terreno. Olha o terreno aqui. Cercado de árvore. Cercado de árvore. Pronto, é uma fogueira em pleno setembro aí. Tocando fogo. Terminar aí já vai ser só cinza. Só cinza. Tá entendendo? É verdade. Só cinza aí quando terminar. Depois eu vou aplanar o terreno. Aqui, ó. Já tá uma partinha construída aqui. A lua ali. Cadê a lua? A lua. Não sei se dá para aproximar a imagem, sabe? Mas é verdade. Tem 1 minuto e 4. Pronto, a paisagem aí bonita. Paisagem bonita. Do mato aqui. Que já tá terminando a fogueira já. Fogueira aí queimando. Né? Quando terminar tudo isso aí vai ser cinza aí, ó. Cinza. Aí depois eu venho outro dia aí pra capinar o terreno. Depois pensar em construir aqui. Plantar. Tá das árvores que tem.